Salve Deus, salve Deus, meus filhos, salve Deus, salve as forças benditas que vos cercam. Em Cristo Jesus. Filhos, como é bom olhar para cima. Como é bom olhar para o céu à noite e ver esse tapete de veludo azul escuro, incrustado de pedras preciosas, a reluzir no universo afora. São suas estrelas, estrelas maiores, estrelas menores de grandeza, mas todas brilham. Umas mais fortes, outras mais fracas, umas mais perto, outras mais distantes, mas todas têm o seu lugar na grande casa universal. E ao olhar, filhos, essas joias preciosas chamadas estrelas, me deparei com um formato muito significativo para muitos de nós. Aquelas estrelas, filhos, que formam uma cruz chamada de cruzeiro e que tem um significado tão profundo, filhos, que pode salvar o mundo inteiro. Ao ser designado, filho, esse pedaço de terra a abrigar parte da população em momentos onde haverá uma necessidade de refúgio, de êxodo. A terra, filhos, onde esse cruzeiro se mostra tão cintilante. Meus filhos, e será o abrigo de muitos. Ao fincar sua bandeira rósea, a bandeira rósea do amor, em solos lusos, o nosso Senhor Jesus Cristo há muito já olhava para essas paragens e designou o seu mais alto grau evolutivo que tinha para essas paragens, a fim de que preparasse o solo fértil. Solo fértil não só do fruto que se dá, do que se planta, que se cresce, mas o solo fértil, filhos, dos seus habitantes. Embora não pareça, filhos, que tenha um solo fértil dentro do coração, devido a tantas coisas que vêm acontecer. Há muitos séculos que se passam. A dizimação dos primeiros habitantes, a escravidão que se fez perdurar por muito tempo, trazendo tanto sofrimento. As guerras internas, a disputa pelas terras, pelo ouro, pela água, pela mata. Um solo tão fértil, filhos, uma natureza tão exuberante, animais tão exóticos, e uma doçura e ingenuidade dos primeiros habitantes desse local.
que foram dizimados, ultrajados, vilipendiados em sua mais íntima pureza, a do coração. E diante de tudo isso, filhos queridos, o nosso Senhor Jesus Cristo não esqueceu dessas terras tupiniquins, dessas cachoeiras a jorrar água limpa, desses rios caudalosos, dessas matas verdes, desse canto dos pássaros, onde se falou em uma de umas cartas que aqui se cantava diferente. E aí, filhos, uma terra tão gigantesca, onde iria abrigar aquele punhado de gente, como distribuir, como plantar a semente. E aí foi-se mandado, filhos, trazer de outras partes e formar, meus filhos, uma grande mistura nesta terra. Mistura não só de pele, filhos, de etnia, mas uma mistura, filhos, de escórias com realeza, com escravos, com índios, com brancos, negros que se tornaram pardos, que se tornaram caboclos, e que se formou todo esse contingente que hoje os meus filhos conhecem. Contingentes de povos bons e ruins. Ruins no sentido das escolhas, no sentido da não evolução ainda, no sentido, filhos, de se verem ainda revestidos como outrora, quando cruzavam as suas espadas e quando pagavam a olho por olho e dente por dente, quando se vingavam através do duelo. E hoje, como não tem nada disso, se utiliza, filhos, de outros subterfúgios, se tornando corruptos, se tornando insensíveis, mas continuando sanguinários. E os filhos se perguntam se a missão, filhos, que está destinada a este grande país luso ainda se tornará verdadeira ou se passará e não obterá êxito. Mas lembra-se, filho, que foi o próprio Jesus que escolheu essas terras, mas deixou nas mãos dos filhos. Até quando vão se manter divididos, com sentimentos atrofiados, perdidos na divisão de terras que não pertence a nenhum e nem outro? Aí, filhos, chega um momento em que a própria Mãe Natureza vai decidir com quem essas terras ficarão, quem herdará essas fortunas acumuladas que enferrujarão e não valerão de nada, se perderão nas enxurradas, virarão lama sem nenhum valor, pois o que importará nesse momento é salvar vidas, abrigar essas vidas, dividir a terra, filhos, não mais como proprietário, mas como igualitários que serão.
É necessário que a Mãe Natureza cobre de uma forma tão drástica como será cobrado, para que os filhos tenham a noção de que nada vos pertence. Nada é totalitário, os filhos, e sim igualitário. Para que tanta terra, filho? Tanta terra dono de um só, enquanto outros dividem um pequeno quadrado com mais de 10, de 20, de 30 e tanta terra boa, só dando pasto. Enquanto os outros filhos que não usufruem de tudo isso, nem isso tem. Por isso, filhos, mesmo que se sinta que se demore, tudo se cumprirá. Tudo se cumprirá, filhos. Pois o próprio nosso Senhor Jesus colocou a sua bandeira rosa nos solos tupiniquins. E essa bandeira, ela fremula de um jeito tão intenso e grandioso, que é avistada, filhos, a milhões de luz de quilômetros e atrai olhares de todas as partes. Não pense os meus filhos que só poucos olhos veem essa terra gigante, mas muitos olhos fora daqui, meus filhos, estão a enxergar a bandeira rosa do amor que está a fremular, a dizer a que muitos povos chegará e plantará outras bandeiras de várias outras nacionalidades e se formará uma grande família com várias linguagens e vários costumes, para que uns ensinem aos outros como se realmente se vive em comunhão, partilhando dos mesmos sofrimentos. Sabendo seguir, meus filhos, diante de tantas catástrofes, mas que a catástrofe não deixou, não destruiu o que de bom os filhos podem ainda minerar dentro de si mesmos. É como procurar um minério numa mina, sabe, filhos? O que os filhos têm dentro de si, adormecido, camuflado, de ira, de personalidade forte, briguentos, violentos, mas lá dentro tem uma pedra que precisa ser lapidada. E muitos do que aportarão aqui nessa terra tupiniquim vai ensinar os filhos a lapidar essa pedra, pois nos filhos não vão encontrar mais aquilo que os faz irar-se e guerrear, mas os filhos irão encontrar o que vão fazer os filhos se solidarizar, pois não haverá mais tempo, filhos, de derramar sangue, de usurpar coisas que não vos pertencem, pois os filhos vão estar ocupados demais em construir pontes, filhos, que o leve aos seus irmãos, em vez, filho, de erguer muros que os separem. E é assim, filhos, que os povos evoluem, que as nações se modificam, que os planetas, meus filhos, tomam uma nova forma regeneradora de ser, e aqueles que não se habituam a isso, filhos, irão migrar para outros mundos e lá recomeçar. Perderão a chance, filhos, de estar em um planeta escola,
e vão para planetas com mais dificuldades em tudo, filhos, em tudo. Então, filhos, as bandeiras rosas do amor estão erguidas nessa terra do Evangelho do nosso Senhor, onde ainda se encontra corações aquecidos, dispostos. Ainda se encontra, filhos, os mesmos corações dos primeiros habitantes que não se deixaram corromper com o sofrimento, com a ingratidão, com a desonra, com a falta de respeito, com a falta de humanidade com que foram tratados naquela época. Muitos renascidos, dispostos, filhos, a colaborar com o bem maior, a fim de que se faça acontecer tudo que o nosso Senhor Jesus planejou e planeja para essa terra. Essa terra que tudo dá, que tudo cresce. Essa terra, filhos, como diz aquelas cartas que foram enviadas navio afora, nessa terra onde se canta o sabiá, meus filhos, nessa terra que os gorjeios são diferentes, são mais belos, mais vivos, mais coloridos. Ó filhos, cuida bem da vossa terra. Compreende, filhos, os momentos atuais em que vives e não te revoltas, filhos. Não deixa dentro do vosso coração esse sentimento de revolta. Cada um traz dentro de si o que tem que trazer. Não pega, filhos, de outrem, de outros filhos, o que não são seus. As corrupção, as faltas de caráter, tantas coisas que levam tão pesadas, e muitos dos meus filhos se revoltam com isso, abraçando para si. Deixa lá, filhos, cada um vai contar na vida. Cada moeda, cada ação, cada decisão que contraria, filhos, as leis maiores que regem vossas vidas. Os filhos precisam lutar, sim. Os filhos precisam lutar para que as coisas boas se mostrem, mas não se igualem a eles, filhos, pois cada um terá o seu destino pelas próprias escolhas que fizeram. E sim, filhos, o nosso coração do mundo, o nosso coração do Evangelho será assim uma pátria amada, uma pátria escolhida, uma pátria repartida. Uma pátria, filhos, onde todos se sintam irmãos, cantando um só hino em torno de uma bandeira verde e amarela. E graças a Deus.